E aí galera, Outplayer de volta. No vídeo de hoje temos mais novidades, continuando aqui com o nosso tutorial do Scam. Não sei se vocês perceberam, eu deixei ali no canto da tela hoje para vocês verem como é que é o FPS no jogo. Algumas pessoas, inclusive eu também, tenho tido problema com queda de FPS durante a jogabilidade nos servidores multiplayer. O que acontece, por enquanto, eles estão com problema no servidor e vão ter que ajustar. Eles vão ter que ajustar, com certeza, né? Eles vão ajustar isso. A única dica, por enquanto mesmo, é você sair do servidor e voltar, que ele melhora o FPS, tá? Outra coisa, me perguntaram também como é que está a qualidade gráfica do meu jogo. Eu vou postar na descrição do vídeo qual que é o setup que eu tenho aqui de computador, tá? E vamos lá, eu rodo em Full HD. E essas são as configurações, se quiser pausar, fiquem à vontade. E é isso aí, galera. Voltando ao vídeo, o foco de hoje vai ser tentar fazer uma cabana. Se der tempo, a gente vai visitar também um bunker que fica ali para cima. Eu tenho aqui, eu vou colocar na descrição do vídeo uma foto do mapa, desse mapa aqui, explicando os 16 bunkers, tá? São 16 bunkers no total, além de outros pontos de interesse. O bunker vai ser um dos primeiros lugares legais para você fazer um loot. E que vai ser bem útil para você pegar sua arma, em vez de ficar caçando aqui na cidade, que é mais difícil. Ainda mais se a cidade não tiver uma delegacia. Depois eu vou me preocupar com a parte da comida. Por enquanto não é tão necessário assim. Vou sentir um pouco de fome, vai cair o meu metabolismo, mas não tem problema. Deixa eu ver o que tem aqui. Opa! Já ingeri um pouquinho de açúcar. Ó, uma dica, eu sempre coloco para beber tudo, não sei se vocês perceberam. Ele vai dando aqui a porcentagem. Mas eu sempre fico de olho no metabolismo. Se você passar aqui o metabolismo, ele pode tanto vomitar quanto ter diarreia. Então eu deixo chegar no máximo ali uns 85%, 90% às vezes quando passa um pouco, mas não deixar passar de 100%. Se vocês quiserem dica, olhem os vídeos anteriores. Olha lá, já tá bom agora. Aqui eu coloco para remover das mãos, que ele tá na minha mão direita ali, não sei se vocês perceberam, ele volta lá pro inventário tendo espaço. Ó, já vem pra cá. Mais um zumbi no caminho, faz aquela tática que eu ensinei. Uma na cabeça e já era. Deixa eu ver se tem alguma coisa de útil. Vou trocar esse daqui, mas só por estilo mesmo. Ah, essa calça aqui não vai ser melhor. É. Não tem nada de importante. Vamos seguir em frente. O último vídeo, eu acabei gravando uns 40 minutos sem perceber. Agora eu coloquei um timer para não deixar passar de 20 minutos, senão o vídeo fica muito longo. Mas pelo menos foi importante para explicar o menu do metabolismo e tudo mais. Como eu estou correndo até o bunker, antes de chegar nele e começar a entrar, vocês vão ver que vão ter os robôs. E aí é meio perigoso da gente acabar morrendo e perder o loot. Então uma dica importante, eu vou construir uma cabana e eu vou fazer um baú, de preferência escondido,
Porque se eu morrer, pelo menos, mesmo que eu dê um respawn num lugar longe, eu posso. Opa, achei bala. Vamos lá. Achei bala. A bota não interessa. Achei bala de 9 mm, serve tanto pra pistola quanto pra MP5, que é a metralhadora. Deitar para recuperar a estamina, preferência numa moitinha. Além disso, aproveitar enquanto eu estou descansando aqui e falar para vocês, eu vou colocar na descrição desse vídeo alguns links que são dos mapas. Eu vou deixar tudo relatado lá. Também o Discord que eu costumo jogar, que é o Noob dos Games. Vou mandar deixar o convite lá para vocês. O meu Discord, que é a LT Player, hashtag 2394. Eu uso só o Discord, eu não uso o TeamSpeak. E se quiserem me adicionar lá para tirar dúvida pessoalmente também, não tem problema. Eu tenho jogado nos servidores americanos porque os brasileiros eles estão com travamento, tá dando teletransporte, então tá muito ruim de jogar. Não faz nenhum sentido, mas os servidores da US East eles estão melhores do que os servidores BR por enquanto, mas até questão do FPS, espero que eles ajustem isso o mais breve possível no próximo patch. Tô quase chegando, não sei se vocês conseguem ver ali. Aqui no D3, subindo reto, tem uma bolinha laranja, bem na reta da onde eu tô indo. Aproveitar ver como é que tá meu nível de água. Não tá muito grande. Vou aproveitar fazer um teste aqui. Não sei se vocês sabem dessa dica. Quando você para na água, você pode apertar para beber. Como eu dei a sorte de achar aquela garrafa de 2 litros, apesar de ser refrigerante, você pode clicar para selecionar. Vamos ver. Olha, apareceu. Tá vendo que mudou? Em vez de aparecer como drink, ele aparece como fill. Olha a diferença. Você clica uma vez na garrafa e aí você pode encher a sua garrafa aqui. Apesar de ser a garrafa de refrigerante, eu tô enchendo ela de água. E tinha refrigerante dentro. Vai ficar meio aguado, eu acho. E tá lá agora a garrafa cheia, ó. 20 de 20. Qualquer garrafinha que você pegar, você pode fazer isso. É bom sempre também variar a sua dieta. Vou aproveitar parar no milharal aqui, ver se eu como um milho. Por hora já tá bom, depois eu paro para comer mais, para o vídeo não ficar longo. Eu consigo ver uns zumbis ali à distância. Segura sempre o botão direito do mouse. Não sei se vocês conseguem ouvir no áudio, mas também tem algum animal pro lado de cá. Eu vou ensinar também como é que você rastreia os animais. Olha só, já estamos do lado aqui do bunker, ó. Já tem a guarita ali. Vamos pegar um local bom aqui para construir. Deixa eu ver se, opa, achei uma sementinha aqui. Essa semente eu sei que ela é boa em vitamina E.
Mas tem que comer bastante dela para você conseguir aumentar. Aqui tô usando a nossa faquinha de pedra para cortar a árvore, tá? Vamos ver se eu aproveito. Pera aí, em vez de usar isso daqui, pra gente fazer mais fácil a cabana e o baú para guardar nossas coisas. Antes de tudo, vamos fazer um machado improvisado. Senão a gente vai pegar muito pouco recurso para fazer a cabana, que, por exemplo, gasta 10 galhos longos, 6 galhos curtos, além de ter que fazer a corda de galhos, como eu não tô com muito retalho aqui para gastar. E o baú a gente vai precisar de pedaço de madeira mesmo, nas tábuas de madeira. Que isso a gente só vai conseguir usando o machado na árvore mesmo. Então, vou fazer o meu machado aqui mais longe para deixar aquele recurso perto ali do ponto que eu escolhi para fazer tudo. Vamos ver. Para fazer o machado, esse stone axe, você vai precisar da cabeça do machado, um galho longo e uma corda. Pode ser essa corda aqui é corda de cipó, então a gente consegue nessa árvore aqui já o galho longo e o item para corda, e aí a gente só precisa pegar a pedra no chão para fazer a cabeça do martelo. Então aqui, ó, já procuro a pedra. Deixa eu ver, já achou duas, ó, já está disponível para fazer a cabeça. Tem algum zumbi muito perto de mim aqui. Qualquer coisa a gente pode cancelar, matar e depois voltar aqui no processo. Aqui já está a cabeça do machado. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, perfeito. Então, ó, eu consigo fazer a corda com 1, 2, 3, 4, 5 galhos pequenos e a faquinha. Opa, o zumbi me viu. Olha lá. Afasto ele. Opa, errei a lança. Vamos lá. Vou tentar de novo. Opa. Por isso que eu prefiro jogar em primeira pessoa aqui. É mais difícil de errar a lançada. Vamos ver se ele tinha alguma coisa de útil, pelo menos. Ah, achei uma tesoura. Pelo menos já é boa para cortar em mais retalhos. Um boné. Isso aqui eu posso ver se eu corto em retalhos para fazer uma corda para depois. E aqui eu vou ter que usar para me curar. Tem outro zumbi ali para cima. Voltar aqui na área, pronto. Aqui onde eu estava fazendo meu machado. Então já fiz a corda, agora já fica disponível o machado para fazer. Ainda mais com a nossa mochila, vai ajudar muito que ela cabe direitinho aqui, ó. Pronto, ó lá. Então você pode carregar as duas armas ainda, o machado aqui que não tem problema. Você pode acionar ele no acesso rápido, não é tão necessário assim. Outra dica bem importante, eu acabei não fazendo aqui, mas colocar um dos retalhos no acesso rápido, que aí você já aperta o número para se curar. Já direto. Vamos aproveitar aqui. Esses troncos aqui eu não faço nada. Mas esses dois galhos aqui, eu vou criar o punhado de galhos para já levar ali pro nosso ponto de fazer a cabana.
Pego ele na mão. Aqui pelo inventário eu vou achando, ó, pronto, achei o ponto que eu tinha os outros galhos, então já tem um, dois, três. Quatro e cinco, preciso de mais cinco. Então agora quando eu for cortar aqui, ele já vai puxar direto o machado. Ele sempre vai pegar o melhor item já pra fazer a ação. Mesmo eu tendo a faquinha de pedra, ele puxa o machado. Vamos ver aqui como é que eu tô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então os 10 eu já tenho. Vamos ver aqui, ele tá mostrando outros aqui. Ah, falta corda também, gente. Vamos aproveitar, são duas cordas. Vamos ver se eu consigo fazer a corda com os retalhos de roupa aqui, que eu já aproveito. Eu vou aproveitar também. Eu vou colocar tudo. Infelizmente o jogo ainda não tem como você posicionar o que você vai pôr no chão, a cabana, o baú. Então eu vou ensinar um jeito aqui de você pôr um jeito mais garantido de você posicionar sua cabana mais escondida, o seu baú mais escondido também. De preferência não coloquem a cabana perto do baú. E vice-versa. Então você faz os bundles, joga tudo junto ali perto, que eu vou fazer a cabana ali naquela moita. Pronto. Agora aqui a gente corta em retalhos. Já vai dar o suficiente. Já fiz a primeira corda então. Fiz a última corda então necessária. Já deve aparecer disponível para fazer a cabana aqui. Vamos ver o que falta. Ah, eu tenho que... Se você fizer o bundle aqui, eu tenho que desfazer. Vamos ver aqui. Acho que tem alguns galhos que ainda ficaram longe. Vamos ver aqui. Ó. Eu venho o mais longe possível. Fazer um bundle desse daqui. Ficou muito espalhado os galhos. E a gente junta tudo fazendo esses bundles. Eu pego na mão, trago até aqui. Ainda falta pegar o outro. Vamos ver o que está faltando. Aqui, ó, aqui já deu a posição. Ele sempre vai posicionar mais ou menos na esquerda da onde você está mirado. Então ele vai sair mais ou menos aqui, eu espero. Vamos ver. Tentar chegar aqui e abaixar. Vamos ver se ele sai certinho dentro dessa moita aqui. Olha só. Não ficou a mais escondida, mas pelo menos já não tá tão aberto assim. Você pode colocar, pegar aquelas moitas maiores, por exemplo. Tipo aquela ali do fundo onde eu tô mirando, ó, colocar dentro
Aí você evita de ficar tão exposto. Agora, vamos ver aqui. Aproveitar esses retalhos, já fazer as duas cordas para a gente fazer o nosso baú. O baú é mais fácil de esconder, então vamos ver aqui, ó. Já tem como fazer uma corda. Uma corda é leve, é mais fácil colocar já ela pronta no inventário. E a gente vai precisar também dos galhos, não, dos pedaços de madeira para fazer o baú. 8 pedaços de madeiras e as duas cordas. Então já ando com as duas cordas e eu só preciso da madeira. E no próximo vídeo eu vou entrar no bunker. É bom você, já adiantando dica do bunker, é bom você ir com calma, marcar os passos dos robôs, dos mechs que eles chamam, né? Olha, nossa! Ele não tava fazendo barulho pra mim, que estranho. Tá bugado? Quase que eu tomo tiro de bobeira ali. Ah, agora ele tá se movimentando. Quase que eu morro nessa brincadeira. Eu vou aproveitar essa árvore aqui. Depois que você cortou a árvore com o machadinho, alguns dos pedaços de madeira vão te dar a opção de você cortar em wooden planks, que são as tábuas. Então geralmente é esse daqui e esse daqui. Então a gente vai precisar de 8 desses, além das duas cordas que a gente já tem pronto. Cada um vai gerar 4, então só cortar mais um. Então aqui já está perfeito. Agora a gente vai posicionar o boneco para ele posicionar o nosso baú dentro dessa moitinha também. Ah, tem que posicionar daqui. Infelizmente agora o jogo implementou a opção de destruir, então se você não tiver satisfeito com a posição do baú, porque qualquer pessoa pode acessar o seu baú. Então, por exemplo, o meu saiu ruim aqui. Ó. Eu posso segurar o botão e destruir o baú. Tá. Agora que você tem o baú feito, ele aparece aqui, ó. Você pode apertar a seta para baixo, ele vai mostrar a porcentagem e a quantidade de quilos que ele tem, mais o que você colocar, ele vai aumentando a quantidade. Então a gente vai pegando o nosso loot que for importante. Eu deixo uma bandagem aqui, tesoura eu guardo só para exemplificar aqui que eu vou guardar essas balas de 9 mm. Por enquanto eu guardo esse refrigerante aguado, a mochila eu vou levar porque a gente pode fazer outra, mas o machado eu guardo. Então, depois de guardar tudo, próximo vídeo a gente vai entrar no bunker e fazer o nosso loot maravilha lá, pegar arma, pegar colete, tudo que for possível, tá bom, galera? Muito obrigado. Continue curtindo, aproveitando antes de encerrar também, agradecer meus amigos do DMH. Eu vou postar link deles aqui embaixo, me ajudaram bastante, me inspiraram também a fazer os vídeos. O outro canal também que eu adoro, que é o The Jops, que faz os vídeos de Conan Exiles, que é outro jogo que eu jogo. Se vocês quiserem que eu faça vídeos também de Conan, também sinto prazer em fazer. E é isso, galera. Valeu. Muito obrigado por todos os views até agora. Eu não imaginei que eu fosse ter tantos.
se inscrevam no canal para acompanhar essa saga e abraço. Tchau, tchau.